E a polícia do Rio de Janeiro prendeu a mulher do traficante Celcinho, da Vila Vintém, fundador de uma das maiores facções criminosas do estado. Deise Mara de Souza Rodrigues foi presa na manhã de hoje. A polícia precisou utilizar um blindado para entrar na comunidade Vila Vintém, em Realengo, na zona oeste do Rio, para efetuar a prisão. Não houve nenhum disparo. Fomos até lá, até o objetivo pontual. Ela se encontrava, não resistiu e conduzimos ela para Sidipol. Contra a Deise, havia um mandado de prisão por homicídio qualificado e ocultação de cadáver. Ela é acusada de ser a mandante da morte do jovem Júlio César da Silva Dias, de 18 anos. De acordo com as investigações, o crime aconteceu em fevereiro de 2015. Júlio César estava com os amigos em um baile funk na comunidade Vila Vintém, quando viu um traficante com sua moto, roubada dias antes. O jovem foi tirar satisfação com o criminoso e acabou sendo morto. Em seguida, Deise teria dado o aval para queimar o corpo do rapaz. Na busca pelo paradeiro de seu filho, a mãe do Júlio César foi cerca de 28 vezes na localidade para ter uma informação do que de fato teria acontecido com o filho dela ou ao menos ter acesso a alguma parte dos restos mortais. Ela esteve conversando pessoalmente com a indiciada, com a ré Deise Mara, esposa do Celso da Vila Vintém, que assumiu que o Júlio César havia sido morto na localidade, mas que o corpo teria sido retirado da favela porque o Celso não queria corpo homicídio dentro da favela. Deise é a esposa do traficante Celso Luiz Rodrigues, conhecido como Celcinho da Vila Vintém, e assumiu o comando do tráfico na comunidade depois da prisão dele em 2002. Celcinho é apontado como um dos fundadores de uma das principais facções criminosas do Rio de Janeiro.